Agurizada, fechou, fechou, mudemos ali o rastreamento. Agora é só dar ali lá, carregar as caixinhas. Eu ia lá baldear a carga do Caio, mas nós temos com medo de... Essa porta aqui eu vou te contar. Nós temos com medo de eu chegar lá e prender meu caminhão também. Não que tenha coisa de errado, que ia ter que tirar as Maria, tirar o cano reto e só. Mas daí como eu baixei a dianteira, daí ele não é alto, né? Não é um caminhão alto, mas... Mas a inclinação, né? Se eles inventarem de medir, querer medir, daí deu, né? E vai que tá errado, aí já fico lá também. E também não ia caber as caixas também tudo em cima. Aí já era. Tem uma frogueirada aqui. Vou lá dar um salvinho pra eles. Já mudemos o bagulhinho ali do rastreador. Ficou é feio de vida agora, tem que ir lavar aquele negócio lá. Tá sujo. Aí já, a hora que limpar já vai dar certo. Estamos aqui com uma gurizada medonha. E aí, Piazote, como é que é teu nome? Gustavo. Gustavo. Gustavo, e o teu? Ei, mas João. Como? João. João. E tu? Matheus. Matheus. Gurizada aqui, vocês são daqui mesmo? É BH mesmo. É BH, né? Aqui é BH, né? Aqui é Contagem, pedaço. Tudo BH. É BH. Até Itaguara é BH. É. Salvezinho aí, ó. É nóis. Eu ia mandar um salve pra doida lá, mas não vou, ela não merece. Tchau. Tá agorizada, graças a Deus, chamaram eu pra carregar. Ai! Eles me ligaram pra carregar de manhã cedo. Só que daí eu não vi, tava dormindo também. Era 8 horas, mandaram mensagem. Daí eu tava dormindo, daí eu acordei uma hora. Que desgraça. Eu acordei uma hora, daí eu vi a ligação. Daí vim falar com eles aqui. Elas me chamaram. Eles foram carregar. Daí carregaram o Falafi, né? E agora vão carregar eu. Pra carregar eu primeiro, mas daí mosquei, né? Foi uma pena encostar ali, ó. Encostar na doquinha. Fazer o carregamento. E depois. Pau pra casa. Carregar sexta-feira pra BH de novo. Sexta pra BH de novo, já tá marcada a carradinha. Essa reta lá ainda tá. Deixa eu encostar aqui agora. Deixa eu encostar primeiro, tchau. Aí, tem que encostar ali já. Só uma doca apertadinha. Eu fui inventar de abrir a porta lateral, já nem precisava. Não enxergo nada. Eu nem vou descer porque não tenho. Eu tenho que comprar uma botina também, que eu não comprei ainda. Tudo aqui nessa. E aí o cara vai entrar nos lugares, às vezes nem deixa o cara entrar. Que ainda deixaram. Solzinho vem na cara. Vou fechar a cortina. E olha a cortina. Eu cortei o trilho. Daí. Tem que botar um negocinho pra ficar. Pra trancar ela aqui, ó. Pra ela ficar caindo. O Ziz falou ainda que eu ia me incomodar com ela. Que ela ia ficar caindo direto. Mas só cai porque eu não amarrei. Porque a outra lá, ó. Amarradinha, ela não cai. Tem que cortinar, porque o sol tá matando. Meu Deus.
ai. Aí. Agora não pega só em mim, eu também, ó. Ué, eles pediram pra desligar o caminhão. Agora lascou, né? Eu não posso descer que eu não tô de botina. Tomara que eles carreguem rápido pra não sair daqui. Tu é doido. E... aceita. Liado. Decidido aqui. Não entra nem vento aqui. Essa grama. Vocês viram lá no... com certeza todo mundo viu, né? O solzinho. O cabelo lá fez a rifa lá da bicudinha. Fez a rifa. E eu comprei duas. Comprei duas rifas dele. Já pensou? Se eu ganhasse a bicudinha daquela, eu... acho que nem botava pra trabalhar. O sol velho tá pegando em mim ainda. Eu encurtinei e tá pegando. Vai saber, né? Olha, se eu ganhasse aquela bicudinha, esse é um sonho. Tu é louco. Isso é barbado, né? E se eu ganhar, se eu chegar, vai saber, né? Não, cara, mas se eu chegar a ganhar, eu não vou mexer na altura dela, vou deixar desse jeito. Vou tentar trabalhar até onde dá, daquele jeito. Aí se a polícia pegar, daí o cara baixa. Né? Mas se não, não. Tá trabalhando daquele jeito, se bem que o cara pro maracujá, o cara não consegue carregar nada daí, né? O maracujá não dá certo. Ia ter que cair no mundo da batata igual ele. É uma pena. Eles sempre tem criadeiro lá dentro. Ah, miserável. Como é que tá calor? Vocês não estão entendendo. Queria ir lá pra rua, mas sem botina, eles vão brigar comigo. Que bosta. Lascou-se pra mim. Fazer o quê? Esperar eles carregar e já era. Só dá-lhe. Tu é doido. Então aí, o carro carregado já. Deu lado ali. Só esperar a nota sair. Demora mais pra sair a nota do que pra carregar. Demora mais ou menos uma hora até eles manifestarem. As coisas aradas, né? Aí. Estacionaram aqui agora. Vou ali comer mais um pouquinho. Que hoje só o que eu fiz, dormi e comer. Me acordei uma hora da tarde. Aí fui ver que já tinha ligação do cara pra me carregar. 8 horas o cara me ligou. Ali eu não li, né? Foi uma pena. Aí me acordei uma hora, daí liguei pra ele de novo. Daí eles estavam carregando salafina. Aí eles terminaram de carregar o salafina aí pra me carregar. Chamaram pra carregar. Ai, tá tão bom de ar condicionado. Daí carreguei ele, agora foi rapidinho até. Agora carregaram rápido pra caramba. Só que... a gente agora é enrolado pra nota, né? É uma hora, mais ou menos, pra nota ficar pronta. Mas não dá nada. Bora ali abusar a Josi. Da lancheriazinha ali. Botei num lugar não muito bom aqui. Mas fazer o que, né? Eu não vou botar lã embaixo. Vou ter que subir a pé. Jamais, né? Ai. Eu, quem quiser fazer uma doação da chinela pra mim, ó. Eu tô com aranha. Tô ganhando chinelo, mas tu é doido.
Olha esse céu. Que tesão, piada.